O turismo animal de hoje é por Bamberg, que é uma cidade no estado da Baviera, Alemanha. Esta linda cidade está localizada na região administrativa de Oberfranken. Bamberg é uma cidade independente, distrito urbano, ou seja, possui estatuto de distrito. É um importante centro econômico e cultural da região da Franconia. A cidade histórica de Bamberg, Altstadt, foi reconhecida em 1993 pela Unesco como Patrimônio Mundial da Humanidade. A cidade de Bamberg foi documentada pela primeira vez no ano de 902 e está situada sobre sete colinas, cercada pelo rio Regnitz. Bamberg situa-se ao oeste da Serra do Parque Natural Suíço Franconio e ao leste da Serra do Parque Natural de Steigerwald. A 65 quilômetros ao sul, localiza-se Nuremberg e 100 quilômetros ao leste, Würzburg. A cidade conseguiu preservar o seu estilo medieval ao longo do tempo e apresenta joias arquitetônicas raras, reconhecidas pela Unesco. Por apresentar estrutura única de uma cidade medieval, fascina seus visitantes. A prefeitura é um dos edifícios mais importantes que caracteriza o centro histórico de Bamberg. Os afrescos que adornam a fachada da prefeitura são tão incríveis como a história por trás da construção do edifício. Uma qualidade tridimensional conseguida com arquitetura em estilo Trompe du Rail. Um detalhe especial é a perna de um querubim que fica para fora da parede, como uma escultura, e faz a alegria dos turistas. Segundo a lenda, o bispo de Bamberg não concedeu aos cidadãos os terrenos para a construção de uma prefeitura. Isto levou os habitantes a colocar estacas dentro do rio Regnitz para criar uma ilha artificial, onde foi construída a prefeitura que eles tanto queriam. Mas isto é uma lenda. O local marca a fronteira antiga entre a cidade episcopal sobre as colinas e a cidade burguesa, e foi uma demonstração clara da sede da burguesia pelo poder. A característica principal da cidade, além do seu valor histórico, é a cerveja de excelente qualidade. Ali tem mais de 10 cervejarias, produzindo mais de 30 variedades, sendo que uma delas, a Rauchbier, tem um leve sabor defumado, e o gosto vem de um processo muito peculiar de secagem do malte produzido a partir da cevada. Nossa equipe fez um tour pela maioria das cervejarias e provou o que tinha de melhor em cada uma. Muitas das construções centenárias têm bares onde a cerveja artesanal e a culinária da Franconia e da Bavária são servidas.
muita diversidade e antigas tradições. É o lema das 10 cervejarias de Bamberg, assim como para os diversos vinhos e pães da região. Mas nem só de cerveja vive Bamberg. A cidade de fé católica é uma das raras cidades fora do Vaticano que tem um Papa enterrado. É o Papa Clemente II, que está lá dentro da catedral, que em 2012 festejou os seus 1000 anos de construção. Devido ao seu complexo histórico, a influência trazida pela universidade e pela igreja na vida cultural de Bamberg, ela oferece uma grande diversidade na vida cultural. De um lado, abriga museus, galerias, teatros e a mundialmente renomada Orquestra Sinfônica, a Bamberger Sinfoniker. Bamberg faz parte da região cervejeira Franconia, que é o Bier Franken, que, com mais de 300 cervejarias, tem a maior densidade de cervejarias por número de habitantes do mundo. Os passeios turísticos são a melhor opção para conhecer a cidade em seus altos e baixos, e funcionam o tempo todo. Seja de ônibus, que é uma miniatura impecável do sistema hop-on, hop-off, ou seja, de barco. Os passeios são impecáveis em roteiro e pontualidade. Esta foi, na Alemanha, uma das cidades mais lindas que nossa equipe teve a oportunidade de conhecer.